em Brasília, 19 horas. Gente, grande abraço a todos. Estamos começando com o seu programa, aquele que você mais vê e mais gosta. Isto basta para nós. Obrigado pela sua companhia, que é sempre uma grande alegria. Muita coisa para falar, né? O pessoal que vai querer falar de Cruzeiro Palmeiras, porque a turma daqui ainda não teve oportunidade de falar desse Cruzeiro Palmeiras. Eu já falei bastante Cruzeiro Palmeiras, até da briga, do que aconteceu. A gente vira o chip agora, volta ao Campeonato Brasileiro, mas o Cruzeiro com aquele pensamento lá na quinta que vem. Lá na quinta que vem, que é o Boca que está em crise lá na Argentina. Que hora ruim que o Boca arrumou para entrar em crise, hein? Que hora ruim. Hora boa. Boa pro Cruzeiro, né? Boa pro Cruzeiro. Não sei. Às vezes isso é uma ironia. Às vezes é uma faca de dois legumes. Dois, né? Legumes. Porque a Itália entrou em crise no Campeonato Mundial e virou campeão do mundo. Você se lembra disso? Em 82? A Itália entrou em crise e virou campeão do mundo. A gente vai falar sobre isso. Vamos falar sobre o América e Corinthians. Achei que o Corinthians viesse forte com o time titular para pegar o América, porque a briga do Corinthians e o América era uma briga pelas mesmas colocações. América e Corinthians estão brigando ali na zona intermediária. E o Corinthians não está tão perto assim da próxima disputa dele. Não estou entendendo. Diferença três pontinhos só. O treinador do Corinthians, sinceramente, não estou entendendo. Mas enfim, para o América é bom. Tomara que seja. Tomara que o América consiga um grande resultado, uma grande vitória. Mesmo com o time titular, o América tinha tudo para vencer o Corinthians aqui. Primeiro, que o Corinthians não é lá essas coisas. Não é lá. E eu disse aqui já há algum tempo, quando se desenhou as semifinais da Copa do Brasil, eu disse aqui, a decisão vai acontecer no Mineirão, no jogo Cruzeiro e Palmeiras. Aquele que sair vencedor ali é o campeão da Copa do Brasil. Eu disse isso no momento em que as chaves ficaram prontas. Cruzeiro e Palmeiras, Corinthians e Flamengo. Essa decisão é o jogo do Mineirão. E foi, eu acho que o Cruzeiro é campeão da Copa do Brasil. Flamengo não tem time para enfrentar nem o Cruzeiro nem o Palmeiras. A gente analisando antes. Muito menos o Corinthians. Não tem. A gente segura um pouco pela tradição das equipes, pelo clássico que é brasileiro. Um Cruzeiro e Corinthians é clássico no mundo inteiro, no mundo inteirinho. Mas, time por time, o Corinthians está hoje mil anos-luz longe do Cruzeiro. A começar do treinador na beira do gramado. A começar do treinador. O Corinthians não tem nada para falar assim. Olha, esse time aqui pode virar para cima do Cruzeiro. A única coisa que tem é assim, mas é o Corinthians. Mas é o Corinthians. Eu falaria a mesma coisa do Cruzeiro, se o Cruzeiro tivesse a baba que eu estou falando que está o Corinthians. E o Corinthians para mim está uma baba. Baba. Para mim o Corinthians é uma baba. Uma baba. Se o Cruzeiro tivesse a mesma condição, eu ia falar. Mas é o Cruzeiro. Mas é o Cruzeiro. Estou falando de bola rolando, taticamente, tecnicamente, individualmente, qualidade. O Corinthians está longe do Cruzeiro. Mas muito. Mas é pouco, não. É muito. É muito. Então, a vantagem tem que ser feita pelo Cruzeiro aqui. Porque lá no Itaquerão, o Corinthians vai contar com a sua torcida, em maior número, que o Cruzeiro vai contar aqui. No Mineirão é maior número. O Corinthians vai contar com, quem sabe, o imponderável de Almeida entrar em campo. Imponderável de Almeida entrar em campo. Mas eu sou muito mais Cruzeiro. Ah, mas tudo pode acontecer, pode. Eu vou ficar, a minha surpresa negativa, pelo lado negativo, vai ser muito grande se o Cruzeiro perder essa competição, a Copa do Brasil. Não tem como. Para mim não tem como. A começar do treinador. Você pega Mano Menezes e Jair Ventura, tá brincando com coisa séria. Na minha opinião. Brincando com coisa séria. Jair Ventura, daqui uns 10 anos, vai ser um grande treinador. Daqui uns 10 anos vai ser um grande treinador. Acho que vai. Acho que vai. Mas daqui uns 10 anos. A gente vai falar sobre isso já já aqui no programa BH Esportes. O Cruzeiro vai para São Paulo com seu time totalmente reserva, acertadamente.
pegar o Palmeiras titular, porque o Palmeiras quer ser campeão brasileiro. E ele está muito perto disso, está muito próximo de virar líder da competição e disputar o título. O Palmeiras está chegando à liderança de uma competição, disputando com o São Paulo, com o Internacional, ali cabeça a cabeça, próximo ao final da competição. Eu acredito que o Palmeiras pode sim chegar lá. Por isso é usar o seu time de reservas, titular, e pode até, quem sabe, aí é o achômetro ligado, jogar com um time mesclado ou reservas contra o Colo-Colo na quarta-feira, pela vantagem que ele conseguiu no Chile. Mas não sei se ele arriscaria, fazer isso. Já o Atlético pega um time que está muito mal, o Sport. Vem de Milton Mendes, treinador novo, elegante, terno e gravata, é um cara polêmico, é um treinador que tem as suas particularidades, tem seus pontos positivos, mas o Sport está vivendo um momento muito ruim, uma crise braba lá em Recife. O Sport vem para tentar iniciar uma recuperação. Fica perigoso, E o Atlético, Thiago Largue já anunciou o time. Daqui a pouco a gente passa para vocês, se você ainda não sabe. Mas sem nenhuma novidade, vai puxar o Luan para jogar no meio, ali com o Casares. E tem o Xará lá na frente, com o Ricardo Oliveira. Tem Zé Welison, tem Elias. Eu tô pegando de cima para trás. Tem Léo Silva. De lá para cá. Léo Silva e... qual que é o outro zagueiro que eu até esqueci? Maidana. Fábio Santos e o Emerson e o goleiro Vitor. Agora, o Atlético tem que fazer o quê? Atropelar. Se vai, eu não sei, mas tem. Tem que atropelar. Tudo isso é papo pra gente. E o sorteio da CBF? Eu ontem falava aqui no programa com o Luiz Carlos Gomes e com o Eduardo Panzi. A gente defendia o sorteio, que hoje já não tem mais problema, que hoje já não existe mais tipo maracutaia. Antigamente a CBF existia muito isso, nas federações locais também. A gente, não, tranquilidade absoluta e tal, vai reclamar que deu Corinthians. Ô gente, mas na hora que eu vi o sorteio, aí eu fiquei absurdado. Você viu, doutor? Você viu o sorteio? Você viu, Eduardo? Eu vi depois. Você viu? Mas você viu? É. Você viu? Eu vi. Uma coisa que eu me perguntei. Dá para acreditar naquele sorteio? O Mano Menezes acreditou. Aqui, mas dá, você acredita vendo aquele sorteio? É difícil, Afonso. É difícil você falar aqui. Eu quero te perguntar. Ô, Júnior, por acaso... Afonso... Tá, deixa eu perguntar. Tá pronto? Tá. Então vamos ver. Vamos ver com áudio. Com áudio, para depois a gente dar mais opiniões a esse respeito. Coloca para nós o sorteio da CBF com áudio do chefe do cerimonial. Vamos lá. Olha como que a mulher embaralha o negócio. Repara se a bola do meio está sendo movida. Olha. Depois eu não quero eu ficar mais. Olha, repara que a bola do meio, que é a que ela vai pegar, ela não mexe em nenhum momento. Tá legal, pessoal? Vamos? Olha isso. Tudo certo, mano? Jair? Tá vendo? Ela fez isso, olha. Corinthians e Cruzeiro. Então vamos lá. Lembrando, a bolinha que a Melina retirar agora, então, o escudo que ela mostrar será do clube que irá fazer o jogo final no dia 17 de outubro no seu estádio. Será o Mineirão? Será Arena Corinthians? Onde vai ser o jogo final da Copa do Brasil 2018? Olha, Helena, por favor. Olha a bola que ela vai pegar. Suas mãos, o destino. Aí ela gira, de forma que nenhuma sai da ordem, e pega do meio, que não mexeu hora nenhuma. 2, 1. Olha isso. Final será na Arena Corinthians. Meu Deus. Aqui. Você acredita nisso? Dá pra acreditar nisso aí? Aqui para a CBF. Mas tem um atenuante aí. Qual que é? Que o Xará, o nosso Xará aqui, me chamou a atenção. Qual que é o seu Xará? O Eduardo Vascaíno. Vascaíno falou uma coisa. Ah, quem colocou a bola? Da maneira que foi colocada a bola. Exatamente, para fazer do jeito que fez. Sim, mas nós não sabemos como é que colocou. Não tem, nós não temos imagem. Se foi colocada certinho, se fez assim, tum.
Se as bolas foram colocadas de uma maneira, e a garota mexe desse jeito mesmo, vai matar os dois. Então, porque sorteio, doutor, sorteio você pega e faz assim, ó. Você joga pra cima, você não pode fazer isso aqui, não. Mas a garota mexeu assim. Não interessa quem pôs a mão. Se o ovo veio primeiro que a galinha, ou a galinha veio primeiro que o ovo. Lá, o sorteio é ali. É ali, não é como colocou a bola, é ali. E ali, ela deu todas as evidências de que teria que fazer daquele jeito. Assim, ó. Posso fazer uma pergunta? Assim, ó. E com a bola do meio, sem sair do lugar. Tá claro? Ali, ó. São dois times, pra que 10 bolas? Duas bolas, um Cruzeiro e um o Corinthians. É porque duas bolas não tinha jeito de fazer isso. Não, duas bolas, justamente. E outra coisa. Com duas não tinha jeito de fazer isso. Depois mostraram ali a bola com o Corinthians. E a bola do Cruzeiro? Será que todas as outras não eram só Corinthians? Não tinha que caber. Então, você me dá o direito de pensar que as outras partidas, desde o ano passado, que o Cruzeiro joga fora e o Cruzeiro tão roubando. Não, você não, quem dá direito é a CBF. Sim, o que eu tô falando. Por que não duas bolas? Tudo bem, as outras do passado. Todas as vezes foram 10 bolas? Então, mas doutor, só tinham dois times. Entendo que você tá mas sempre é esse número de bolas. Foi levantado com precedente. Tudo bem, dá para entender. A pergunta do Mário, ela procede. Ele tem razão. Você pega o sorteio da Copa do Mundo, é o número de bolas. Do número de participantes. Você pega o sorteio da Comebol, é o número de bola do número de participantes. Vai acabando, vai diminuindo, até fica uma, que é o que sobrou no sorteio. Agora, e eles ainda abrem, essa é a última. A pergunta dele procede. São duas equipes. Para que você coloca 10 bolas? Não. Será que tem 5 do Corinthians e 5 do Cruzeiro? Teoricamente, sim. Ou tem? Ou tem 9 do Corinthians e uma do Cruzeiro? Deveriam ter. Então, mas, gente, eu não estou questionando nem número de bola que o Mário levantou aqui, corretíssimo, na minha opinião, que é mais uma evidência da maracutaia. Mais uma evidência da maracutaia, na minha opinião. Eu estou questionando, gente, a maneira como a menina fez o sorteio, ela foi prestidigitadora. Uma coisa assim, como é, o doutor Rodrigo fez uma pergunta, o Mano estava lá, mas o Mano não devia estar vendo sorteio nenhum, nem diretor do Cruzeiro, estava o Marcelo Dian, estava junto, eles não estavam vendo sorteio nenhum, eles estavam lá conversando, não é possível, quem viu, se viu do jeito que nós vimos aqui, de repente eles estavam numa situação, numa posição que vê a menina mexer lá e acharam que ela mexeu com as bolas todas. O que existe é o seguinte, não, ela mexe com as bolas que estão por fora. Verdade. Não, mexer ela mexe. Ela mexe. Ela só não mistura. As bolas que estão por fora. Ela só roda as bolas. Nenhuma sai do lugar. Ela está rodando. Nenhuma e vai pegar lugar. Uma bola. É. A do centro. Beleza? Vai pegar do centro. Essa imagem pode te dar essa impressão? Pode. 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 Mas dá para afirmar? Não. Não dá. Não, dá, doutor, só um segundo. Dá, não dá. Essa imagem está dando a impressão? De que ela está rodando as bolas. Mas ela está rodando a bola. Está. Ah. E que ela sem vai pegar uma bola do centro. É. Não é isso? Mas eu não posso afirmar. Mas eu não posso afirmar. Peraí. Gente, ela não tira... Ela não tira nenhuma bola da lateral. Mário, não posso. Doutor, você não pode afirmar? O Mário é advogado. Eu afirmo. Afonso Alberto. Esse sorteio que eu vi aí, isso não foi sorteio. Não foi. Rodar bola. Olha, você me dá essa imagem e me dá essa condição de falar assim, Afonso, ó, você vai ganhar a quantia de R$1 milhão com uma bola só. Com uma bola só. E me dá essa condição de fazer isso aí, eu vou ganhar R$1 milhão em todas as vezes que eu fizer o sorteio. Olha lá, ela não mexe hora nenhuma. Não sai uma bola. Posso perguntar uma coisa? Aqui. Você consegue ver se ela está olhando para lá ou se ela está olhando para frente? Mas não precisa. Deixa eu fazer uma pergunta para você. Você consegue ver se ela está olhando para as bolas ou não?
Preste atenção na hora que ela roda as bolas. Então vamos lá, vamos lá. Ela vai mexer nas bolas, né? Vai. Ele vai pedir. Vamos prestar atenção se ela está olhando para as bolas ou não. Não, você não vai ver a imagem. Não é. Mais um motivo que eu te falo. Não dá para afirmar. Ela está olhando para as bolas. Não dá, ela está fazendo assim. Como é que você sabe que ela está olhando para cima se não aparece o rosto? É da mesma maneira que eu te digo que você também não pode afirmar o contrário. O mágico, quando vai fazer uma mágica, ele fica olhando para a mão. Pode sugerir isso. Mas não dá para afirmar. Não, afirmar eu não consigo afirmar, não. Tem eu não consigo afirmar, não. Gente, eu respeito a opinião de vocês, vocês não conseguem. Mas aqui, pelo amor de Deus, tá na cara. Tá aqui. Nossa Senhora, a moça rodou as bolas, não tirou uma. Não tirou uma da lateral, uma. E na hora que ela foi pegar, ela foi direto no meio. Afonso, pegou. Ela, isso gente, dá a entender. Não dá a entender, coisa. Não. Eu já entendi. Contra fato, não argumento. Pra mim não dá a entender. Mas aqui, mas você não pode. Pra mim não dá a entender. Eu não posso afirmar. Aqui, ó, você não pode. Eu não, sim, tô falando com o seu direito. É seu direito. Mas eu não posso afirmar isso, não. Aqui, eu até acho que não existe. E com essa imagem aí, o Cruzeiro não vai fazer nada, não. Não vai fazer nada, não, porque eu já falei. O Cruzeiro vai dar chinelada no Corinthians aqui lá, porque o Corinthians não tem time. O Corinthians não tem time, não tem treinador. Esse ano o Corinthians não tem time, não tem treinador. E é difícil você pegar um jogador no Corinthians destacando. Você pega meia boca hoje no Corinthians. Hoje. O Cruzeiro vai pegar o Corinthians aqui e lá. É por isso que está todo mundo mansinho. Tá todo mundo mansinho. E ninguém fez isso aí, rodar o mundo na internet, porque tá todo mundo achando bonito, não. Porque todo mundo, e quem jogou a imagem aí, tá pensando como eu tô pensando. Tá pensando como eu estou pensando. E essa imagem aí é uma imagem comprometedora. Até o último fio do cabelo, na minha opinião. Você falou uma palavra certa, comprometedora. Mas eu não posso afirmar, mas ela é comprometedora, sim. É exatamente isso. Eduardo, você não pode afirmar? Não, mas eu vou afirmar. Você não tem nem fim de cabelo para afirmar? Você não pode afirmar? Você não quer afirmar, é diferente. Não, não posso. Você não quer afirmar? Alô, você não pode, você não está lá. Você não pegou a balinha. Você não pode pôr de sorteio. Diferente. Eu não. Eu não afirmo, não é porque eu não quero. Eu realmente acho que eu não posso afirmar. Quer dizer que sem mostrar o rosto, você viu a menina olhando para cima? Não. Eu estou te dizendo, eu chamei a sua atenção para que você visse que a imagem do rosto não existe. Não aparece. Então, Rodrigo, eu vou voltar a dizer. Isso, esse jeito que foi feito, você pode deduzir uma opção de coisa? Pronto, pode deduzir. Pode deduzir uma opção de coisa. O Afonso pode fazer igual ele está fazendo. Ele está afirmando que é maracutá, isso, exato. Mas eu não afirmo. E eu acho que aquilo ali me convenceu de que é uma maracutaia. Igual você afirmou. Só um minutinho, deixa eu só concluir, eu vou te passar. Me passa. A menina olhar para baixo ou para cima não muda nada. Na minha opinião. Na minha muda, porque ela está olhando com a bola que ela está mexendo. Sabe por quê? Ela está fazendo um movimento com as bolas que estão laterais. Só girou. Ela está só virando, não está tirando nenhuma de posição. Ô, gente, sorteio. Sorteio você joga para cima. Joga pra cima, você faz isso aqui, ó. Você mete a mão e faz isso aqui, ó. É em qualquer parte do mundo. Justamente. Pô, busca um sorteio da FIFA, busca da Comebol pra mim no YouTube aí e põe aqui na tela, que aí eu vou mostrar pra vocês o que é sorteio. São quatro times, tem quatro bolas. Vou mostrar o que é sorteio. Agora, duas equipes disputando, você bota 10 bolas? Bom, independente disso, sobre o negócio do sorteio ou não, eu acho que o Corinthians, que o Cruzeiro é franco favorito, mas as chances do Corinthians melhoram um pouquinho, porque jogando com a sua torcida, o Corinthians é outro time. E é muito mais difícil, isso aí eu concordo. Isso é muito mais difícil, sim, verdade. É muito mais difícil vencer o Corinthians no Itaquerão, porque o que nós vamos ter aqui? Nós vamos ter o Cruzeiro, tem muito mais time. E aí aquela coisa que a gente sempre diz aqui, né, Eduardo? O Cruzeiro tem que agredir o Corinthians e ganhar a Copa do Brasil no Mineirão. O que vai acontecer com o Cruzeiro, Rodrigo, é o contrário do que vinha acontecendo. É isso aí. Porque ele tem todas as chances. Um ano antes de começar essa quantidade de jogos mata-mata, quantas vezes ele falou que às vezes preferia jogar a primeira em casa? Isso o aí. Próprio mano. Faz o Batista, adorava jogar primeiro em casa. Já vai pra lá sabendo o que precisa. É. Agora, sabendo o Eduardo falou aqui. Quando volta de lá, já sabe as também. Torcidas organizadas do Corinthians, eles têm uma combinação entre eles de não vaiar os jogadores durante o jogo.
jogador erra, não, ah, que ela vai, olha, e tal, para estimular o cara. O Corinthians estava brigando pelo título. Isso. Então, tem isso. É, e outra coisa, quando o Corinthians ganhou do Flamengo agora, foi um jogador que não estava nem participando do jogo, estava no banco, o tal de Pedrinho, que ele entrou faltando 20 minutos, foi a última esperança do treinador, falou, vamos pôr esse cara para ver se resolve. E o cara, numa jogada esporádica, cortou para o meio, abriu um buraco lá e chutou de perna esquerda, ainda errou o chute, ele não pegou forte, e fez o gol. Eu vou ser como, um jogo, como é um jogo de 180 minutos, e nós vamos ter o primeiro aqui, que eu acho que o Cruzeiro vai decidir. Tem que fazer aqui. Vai fazer esse jeito. Agora, o jogo lá, o Corinthians jogando uma partida no Itaquerão é uma coisa. O Corinthians jogando uma final de competição no Itaquerão é outra. Mas o Corinthians é melhor ainda para o Cruzeiro, então, assim, partir para cima. Eu vou ser coerente com o que eu falo. O campeonato, a Copa do Brasil acabou quarta-feira. Não, eu tô sendo coerente. A Copa do Brasil acabou quarta-feira. A Copa do Brasil? A Copa do Brasil, para mim, acabou quarta-feira. Nos ensina. A mim, não vai ensinar nada agora. Não, a Copa do Brasil... A Copa do Brasil, para mim, acabou quarta-feira. Você lembra da Copa do Brasil, o Cruzeiro ganhou do Palmeiras em 96? Lembro. Quem tinha mais time naquela época? Não, os dois estavam. Não, o Palmeiras. Isso? Palmeiras, Palmeiras tinha. Ah, que isso? Palmeiras, não vou falar nem de técnico, porque eu não chamo. Era uma coisa. O Levy Cooper. Não, 96, Levy Cooper. Levy Cooper estava começando, tinha saído do Atlético e veio pro Cruzeiro. Estava começando. Lá era o Luxemburgo. Você tinha Luizão. Djalminha, o lateral esquerdo que batia fora, o Roberto Carlos, Rivaldo. Cruzeiro tinha. O Rival. Quem tinha o Cruzeiro? O Dida, que ganhou aquele time. Marcelo Ramos e o aquele gaúcho, o canhoto lá, o Roberto Gaúcho. Mas o Cruzeiro era um time muito mais aguerrido. Mas o melhor time era. O Palmeiras. Olha o que aconteceu. Eles empataram aqui, o Cruzeiro lá. Então, esse negócio, eu concordo que o Cruzeiro tem todas as chances. Afonso, você vai deixar falar ou não vai? Que você tá indo nervoso? Você tá falando o tempo todo, velho. Você não para de falar, aqui, ó. Pô, eu vou ficar calado. Eu tô te ouvindo. Você tá falando a mesma coisa e eu também. Não, o tempo todo. Eu só não afirmo esse aqui. Campeão. Você não afirma nada. Você fica em cima do muro o tempo todo, velho. Você fica em cima do muro o tempo todo. Agora eu afirmo. Eu sou diferente. Tá certo. Você pode afirmar. Agora eu não afirmo. Eu afirmo. Quando o Palmeiras chegou aqui, quando o Palmeiras tomou 1-0 lá, eu falei, Palmeiras tá eliminado. Chegou aqui e foi eliminado. Sabe por que foi eliminado? Porque o time do Cruzeiro é superior ao time do Palmeiras. Sim, tudo bem. Mas você tem que esperar mesmo, né? Não tem jeito. É lógico, se você não esperar, não tem jeito. Sabe por quê? O caneco só entrega. Como é que você vai afirmar, né? Vai acontecer isso. O Cruzeiro vai fazer um resultado bom aqui e vai pra lá. Tem chance? Ótima, isso. E vai pra lá. Chega lá. O Corinthians, com a torcida, com todo mundo que quer reverter, vai querer partir para cima, naquela pressão e tudo, vai tomar um contra-ataque, vai tomar outro gol, acabou. Nossa, eu concordo com você, até empatado, até uma coisa. Eu acho o seguinte, sabe o que eu penso? Eu penso duas coisas diferentes. Eu penso que nós vamos ter o jogo da Libertadores antes. Eu acredito e sei, todo mundo aqui concorda, que o Cruzeiro tem chance de reverter a questão do Boca. Tem chance, muito mais difícil, né? Sim. Se isso ocorrer, mais do que nunca, além da melhor qualidade técnica, o Cruzeiro ainda tem muito mais moral para decidir essa competição. Se o Boca conseguir eliminar o Cruzeiro, eu acho que isso tem um impacto negativo no time do Cruzeiro. Dos dois jeitos, esse impacto será. Eu acho. Das mesmas... Então, eu acho que assim, sinceramente, eu acho que o psicológico e emocional da equipe, porque tecnicamente é muito melhor, pode estar diferente quando for enfrentar a equipe do Corinthians, dependendo do resultado da Libertadores. Qual é o compromisso então, no meio da semana? Não, o Cruzeiro joga com Boca quinta. Eu quero saber o Corinthians. Corinthians e Flamengo? Flamengo, isso. Não, eu quero saber se... O Corinthians saiu da Libertadores? O Corinthians... Não. Já, ué. Saiu, já. Né? Ele está na Copa do Brasil. O Corinthians joga contra o América aqui, amanhã. O Corinthians já saiu. E o próximo deles é com o Flamengo. Isso. É com o Flamengo. O Corinthians, o que o doutor Rodrigo falou, claro que é possível. O Cruzeiro ganhou, tem mais moral para jogar contra o Corinthians. Vai mais senhor de si. E se perder, vai com mais moral. Vai com mais pressão, inclusive. Se o Cruzeiro perder... Pressão por causa do título. Se o Cruzeiro perder, aí... Ele perde a chance da Libertadores. Aí ele vai com tudo para mais para cima do Corinthians, para a Copa do Brasil, porque é a única chance que ele vai ter. A pressão porque no Campeonato Brasileiro ele está longe. A pressão é maior. Ele está longe, só que o Corinthians também. Então aquilo que eu disse na abertura, eu respeito o Corinthians pela tradição,
pelo peso da camisa, pelo tamanho do Corinthians. Agora, eu colocando o futebol na balança, pelo amor de Deus. É, o Corinthians está jogando atualmente pela um jogador dele se destacar no jogo e apresentar um bom futebol. O Cruzeiro não, tem 4, 5, 6 que... Sabe como é que é? Até que jogam bola. Até que nesse jogo contra o Palmeiras, você vê, jogou bem o Lucas. Lucas Silva. O Lucas jogou. Voltou a jogar aquele futebol dele. O Dedé. Pra mim foi até o melhor. O Dedé, não vou tirar o gol, porque ele mesmo reconhece a falha dele, mas jogou muita bola. Eu acho que o Dedé. Não vou falar do Fábio, porque o Fábio já é normal. Não, que eu tô vendo que o Cruzeiro jogou bem. Não, tudo bem. O Cruzeiro jogou muito bem. O próprio Egídio jogou bem. O Thiago Neves cansou, pô. O Thiago Neves foi melhor. Gostei até da entrada do Manquiz. Eu acho que o Manquiz fez aquela entrada. Não foi nada de cima. O Manquiz entrou no lugar do jeito que o Manquiz queria. Entrou muito bem. Entrou muito. Ele entrou na posição dele, fazendo o que ele sabe fazer. Só para malidade. Na normalidade, voltando para a final, na normalidade, todo mundo colocando o Cruzeiro como favorito, e é. Não, nem todo mundo. Não é 100% não. Não coloca. Mas assim. Eu tô vendo os carioca colocando. Além de ser uma equipe aguerrida, que a equipe do Corinthians, ela tem por natureza um futebol mais aguerrido do que o Palmeiras, que tecnicamente é melhor que o Corinthians. Corinthians, né? Flamengo, que tecnicamente hoje é muito melhor. Agora, jogar no Itaquerão contra o Corinthians numa final de competição não é coisa fácil. Não. Não é coisa fácil. É o que vai depender do primeiro jogo. Vai depender muito do jogar contra o Cruzeiro. Só foi diferente do Mineirão. Não é fácil. Mineirão é diferente do Itaquerão. Mineirão é diferente do Itaquerão. O Corinthians está no Cruzeiro. Pera. No ambiente dele. Eu, no meu comentário, eu coloquei isso aí. Eu coloquei as dificuldades de enfrentar o Corinthians no Itaquerão. É sempre um grande clássico do futebol brasileiro. Aqui na Lua ou em Marte. Em qualquer lugar. Cruzeiro, Corinthians. Mas o momento do Cruzeiro, o time do Cruzeiro, tudo do Cruzeiro é melhor que o do Corinthians hoje. Tudo. Tudo do Cruzeiro é melhor que o do Corinthians. Só não é na CBF. O Cruzeiro tomou um chapéu desse tamanho. Tomou uma chapelada desse tamanho. Ovada. Tomou uma chapelada desse tamanho. Pelo que eu vi aí, meu Deus do céu. Meu Deus. Tomara que isso não faça a diferença. Tomara que isso, o doutor Rodrigo falou, jogar lá no Itaquerão é complicado. Agora o Cruzeiro tem que fazer aqui. E não é só isso. Pega não. Esse vídeo. E não é só isso. Aqui, não. Pega esse Vamos vídeo. Imaginar, não é só para o Corinthians, vamos imaginar que tenha acontecido, né, essa maracutaia. Não é só aumentar a possibilidade do Corinthians ser campeão, não. Para aquela que é detentora dos direitos e para aqueles que são os patrocinadores, os donos do futebol brasileiro, é espetacular uma decisão no Itaquerão com a torcida do Corinthians, que é o maior mercado consumidor do país. Tudo isso, doutor, é isso, fortalece a minha posição com relação ao sorteio. Eu só não afirmo. Você está falando certo. Mas isso é possível. Você está falando certo. Que eu tô dizendo. Uma final no Itaquerão é muito mais interessante para comercialmente falando. Mas no ano passado, o Cruzeiro fez a final com quem? Mas é o que eu estou dizendo. Seria muito mais interessante. O Flamengo tem mais possível que o Flamengo. Sem dúvida. Lá no Maracanã. E aí, o que aconteceu? É isso. Não, eu estou comparando. O que você está falando é de larjã, grana, money, bufunfa. É isso que ele está falando. Aí lá no Maracanã, ano passado, se o Flamengo faz a final no Maracanã, Afonso, não ia ter larjã, não ia ter bufunfa. Tá, mas fez. É o que eu tô te falando. Não... Então não podemos... Vai lá no Itaquerão, vai ser final. Você não entendeu até agora? Afonso, lá no Itaquerão vai ser final. E no ano passado, se o Cruzeiro faz a final com o Flamengo lá, não foi, foi aqui em Belo Horizonte. Mas não foi. Mas eu não vi o sorteio do ano passado, você viu? Agora essa eu vi. Agora, a diferença é muito grande. Primeiro mercado do Brasil. São Paulo. Primeiro mercado, São Paulo capital. Segundo, São Paulo interior. É isso mesmo. Depois é que vem o Rio que eu tava falando. Depois é que vem o Maracanã. Primeiro é São Paulo capital, segundo é São Paulo interior, depois é que vem o Rio de Janeiro. E que Belo Horizonte está longe do Rio de Janeiro que ele está falando. Belo Horizonte é o terceiro. A verdade é essa. Belo Horizonte é o terceiro junto com não Rio pode Grande estar terceiro. Do Sul. O Rio, terceiro é o Rio que você falou. O terceiro é o Rio. Você não entendeu até agora, Eduardo? Eu estou questionando, Afonso. Que para vários interesses, o doutor Rodrigo levantou, dependendo do segmento. Para vários interesses, agora eu não vou citar, eu citei do sorteio, não vou citar,
a final no Itaquerão é um trilhão de vezes mais interessante que no Mineirão. Ué, que isso? Todo mundo sabe disso aí. Agora, gente, pega esse vídeo, passa para os outros. Agora o Cruzeiro vai ganhar aqui e lá. Pega esse vídeo. Tem VAR. Faustão, chamar de Faustão. Eu quero a conta bancária dele. A conta bancária. Não, pega esse vídeo, passa para os jogadores do Cruzeiro, chega lá, no cineminha lá que tem. Passa esse vídeo. Não vai adiantar nada, não. Você pode. Quer passar para o Mano Menezes, você acerta. O Cruzeiro. O que a diretoria do Cruzeiro tinha que fazer, que eu não vi ninguém fazendo? Negócio da briga? Eu não vi, só passou num canal. Eu não vi ninguém comentando o início da briga, o Mike dando pancada no Léo. Não acertou um, porque o Léo saiu. Não. Então você viu o programa ontem? Não, eu vi o programa todinho, inclusive vi a discussão do Eduardo com você. É. E vi o Lucas que ligou pra cá. Lucas, um abraço. Falou, Afonso, deixa os outros. O Eduardo falou que quem começou foi o Palmeiras? Foi? O Eduardo falou aqui, foi. Foi. Como é que você falou que você não viu ninguém falando? Não, Afonso. Quem começou? Falando na mídia. Ué, aqui não é mídia, não? Não, Afonso. Tá bom, você quer entender assim, então? Pô, mas, Eduardo, você acabou de dizer aí. Então, estou falando na mídia nacional? Na mídia nacional? Não vi. É isso que eu estou querendo dizer. Eu não vi no programa. Ele é muito modesto, mas eu não sou. Eu estou incluindo o nosso programa na mídia. Não. Na mídia. Eu estou incluindo. Ó. Agora, ele viu o Eduardo sentado ali, falando que quem começou tudo foi o Palmeiras. Foi. E você xingou o Felipe Melo, e que não teve culpa nenhuma. Mas... Na hora lá eu falei, vou ligar para o Afonso, que o Felipe nessa não teve culpa nenhuma. Mas aí o Du... Surpreendente. Não, o Du falou a verdade. Ele não teve culpa nenhuma, cara. Tem uma coisa nenhuma. Na imagem que não tem culpa nenhuma. Nenhuma. Ele não estava no Mineirão. Ele não estava no Mineirão, estava. Na hora que o Léo subiu no Felipe Melo para tentar tirar a bola, o Felipe Melo virou para trás, deu nele um empurrão. E depois como é que acabou? Deu nele um empurrão. Complementado, acabou. Não. Depois completado. Não, deu empurrão. Não. Depois completado. Pô, aqui, Afonso, não. Aqui. Não foi isso. A imagem tá aí. Afonso, você vai me desculpar, você ali no Mineirão que você trabalhou, o seu ângulo é muito maior, mas especificamente a televisão mostrou. Você pode, às vezes, não ter visto. Não, você tô pode dizendo que depois. O Léo foi empurrado. Foi empurrado. Claro. Não, o Léo empurrou. Inegavelmente. Ele não foi empurrado. Se eu estou fora de Belo Horizonte, se eu estou chegando em Belo Horizonte, e eu fico sabendo que o Palmeiras foi eliminado e que aconteceu uma briga generalizada com soco e pontapé, a primeira pessoa que eu vou Felipe imaginar Melo. Que saiu do tribunal é Felipe Melo e Dudu. Mas ele foi pro bolo. Eu não tenho inocência aí, não. Ele foi pra briga. Ele foi pra luta. Agora. Ele foi pra porrada. Não, mas não foi ele que começou. O Diogo Barbosa começou tudo com o Maicon. Aí que. Não, ele tentou acertar confusão. O Léo, não conseguiu, porque tinha o braço curtinho, ele tentava bater. Agora você pode pegar o Lucas Romero. Vamos falar uma coisa aqui. Vamos falar uma coisa aqui, que é muito importante isso. Existem alguns atletas de futebol que têm um estupim muito curto e tem essa coisa de provocar demais o adversário. Você tocou num lance, você está lembrado de um jogo Cruzeiro Chapecoense, um jogo com o time do Sul, que eu não me lembro, que o Diogo Barbosa, ainda jogando pelo Cruzeiro, fez a mesma coisa lá na entrada dos dois vestiários? Foi ele que pegou uma água e jogou, que deu um banzé que aquele rapaz, que o filho dele era zagueiro do Atlético agora, o Mancini, que o Mancini entrou, que tem uma... Deu... Acho que você conhece. Foi o Diego Barbosa que jogou a água. Acho que você conhece. Então é um jogador muito jovem, com estupim muito curto, que adora criar problema. Mas nada justifica. Concordo. Eu só estou agregando... E o Sassá entrou de besteira. Nada justifica a anta do Sassá. Entrou de bobeira. Bobeira não, de burrice. É. Você não fala, mas eu falo. De burrice. E que a diretoria do Cruzeiro deveria meter a mão no bolso dele. Mas meter a mão no bolso dele para valer, com força. Meter a mão no bolso dele. Porque o Mano perdeu uma grande opção para o primeiro jogo, que é o Sassá, que está bem. Está bem. Que está bem, está bem. Por burrice do Sassá. Dá aquela porrada que deu no Mike. Vai tomar 6 meses de ganhos. Oh. Olha lá. Olha o que eu estou falando. 6 meses. 12 jogos. O Cruzeiro é que bote um advogado bom e tem um departamento jurídico bom, vai entrar com efeito suspensivo, mas a pena vai ser violenta, porque a porrada foi de MMA. Quase que ele atravessou para o outro lado.
E que coisa, né? Quase que ele atravessou o quadrado. Um jogador que pertence ao Cruzeiro. E o Sassá gritou no meio do bolo, ele gritou assim: vou acabar com essa briga aqui na porrada. Não, e a briga continuou descendo. Foi? Na descida, gente, na entrada pro vestiário. Vocês estão falando isso. O treinador falou bobagem, o Filipão. Vocês vão jogar lá. O que quis dizer com isso? O Dudu. Mas depois ele ficou quietinho na imprensa. Okay. O Dudu falou. Que hoje, é covardia ter dado um soco hoje nas costas. Hoje tem muita câmera. Foi aí, que foca... Não, ele, o Dudu tem, falou. O Dudu tem que falou. 200 câmeras que focalizam. Então, até se o cara pisca o olho. O Afonso vai lembrar. Eu não vou lembrar nada. Almir Pernambuquinho. Jogava no Santos. Almir Catimba. Bicho, ele bateu. Ele jogava no Vasco. Não, jogava no Vasco. Não, depois, a origem do Almir foi toda no Vasco. Santos foi uma passagem. Ele jogou no Vasco, Flamengo. Eduardo. Jogou no Flamengo. Aí no jogo do Santos contra. Aqui, ó. Barbosa. Paulinho. Bellini. Décio. Orlando e Coronel. E Altair. Sabará. Rubens Vavá. Almir e Pinga. Aqui, conheço também. Aí o que acontece? Jogo do Santos, o cara deu um prequetel no acho que foi num jogador do Santos lá, e o Almir pôs o dedo na cara dele, o cara foi pra cima do Almir e bateu no time todinho. Sabe como é que ele morreu? Com tiro, na favela, tomando pinga no boteco. Ô, doutor, o Sassá... Pô, você lembrou do pinga, cara? Foi de uma infelicidade. Foi burro mesmo. A porrada que ele... Logo agora, acabou de voltar. O Mike tá cheio de culpa de receber o porrada. Sim, mas acabou de voltar agora. Estava tendo a chance, vai ter a chance. É claro e evidente que a punição não tem nada a ver com a punição na Conmebol e vai jogar a Libertadores. Mas imagina, para que o negócio desse? A falta de juízo. Então aqui o que a gente fala, às vezes o jogador, e ele é o cara não um tem jogador controle, não tem problemático fora de campo. Nós temos que falar isso aqui, porque ele é. Que tem que meter a mão. Todo mundo sabe que ele é. Então você tem um jogador de qualidade, um jogador que tem o seu potencial para mudar a cara de uma partida, mas que é um cara que a cuca não fica no lugar. E como é que o jogador e esse sente? É o risco. Como é que esse ele é o sente? Risco. Como é que o jogador sente? É, qual a punição que ele sente? Bolso. Sim. Ah, é. Bolso. Afastar, tá fora do time? Nada disso. Agora, mete a mão no bolso dele. Pergunta do departamento jurídico, até onde é isso a que gente eu pode agora. Ir? Até onde a gente pode você ir? Tendo proteção legal para se aplicar esse tipo de... Até onde a gente pode ir? E não é meter a mão no bolso dele e botar na caixinha, não. Mete a mão no bolso dele, entrega numa ONG, num asilo, num orfanato, mas mete a mão no bolso. Ontem o programa aqui, eu concordei com o Dudu, quando ele fala que eles podem até antecipar esse julgamento, pode. Se você for parar na pensar... Na Conmebol não anteciparam não, o do Dedé e eu acho que deram um tiro no pé. Deram um tiro no pé. Mas eu falei com você que você não concordou muito, não. Eu falei, Afonso, eles não vão nem por isso. Eles vão fazer automático. Você falou, não, eles vão antecipar. Vão fazer o quê? Eles vão tirar a punição do Dedé no programa de terça-feira. Eu não disse que vão fazer, não. Eu sugeri. Não, eu comentei com você. Eu falou assim, não, eles vão antecipar. Eu não falei, eu disse. Eu não falei, eu não me ajudo. Eu sugeri, eu não falei que vão. Eu disse, se o Cruzeiro tem que pedir lá na Conmebol a antecipação do julgamento. E o que eu falei com você? Você falou que ele... Que a Conmebol ia tirar isso. É, mas é diferente. E você não acreditou. Você ficou assim, não, Eduardo, eles vão antecipar. Eu acreditei, mas a Conmebol fez errado. Aí eu tem precedente, deu um tiro no pé. Mas tem precedente. Aqui, você fazer errado é muito mais fácil que fazer certo. Então, o que foi? E aí tem muita, tem muita gente falando aí, anulou o cartão vermelho, anulou a expulsão. Uma verdadeira bobagem. A Conmebol fez o quê? Ela anulou os efeitos do cartão vermelho. Ponto. Que primeiro viria a automática. Tirou a automática. Mas o Dedé vai ser julgado. Ele vai ser julgado. Absolvido. Agora, o que vai acontecer, não sabe. E o precedente está aberto. Está aberto. Qualquer joguinho da Conmebol aí, decisão, meteu o vermelho, tá o negro lá, ó, nós queremos igual o que aconteceu com o Cruzeiro. Igual aconteceu. Se antecipa o julgamento, absolve o Dedé, acabou. Acabou o problema. Mas eu estava escutando... Pode ser que crie uma jurisprudência nisso aí mesmo. Não, já tinha uma não parecida, não igual, claro. Não tem nada. Tinha uma parecida, que eles voltaram e tal. Até o Lázaro, quando entrou e falou, colocou isso, deram um tiro no pé. Bom, mas o importante é que o Dedé vai jogar.
A grande vantagem é essa. E aí, porque eles ganharam lá, porque o Dedé ficou praticamente um tempo fora do jogo. 26 minutos. Levou o gol sem ele. É. Vamos colocar um WhatsApp aí na tela, por favor? Colocar o telespectador para falar. Pode xingar, pode elogiar, pode fazer o que você quiser. Dentro de um respeito, problema nenhum. Vamos lá. Cadê o Aldo? Eu aproveito para falar para você do BMG, que é o nosso banco, é o seu banco. Consignado é com o BMG. Olha, meu amigo, se você tem o Mastercard BMG, maravilha, use. Se não tem, vá buscar o seu. BMG é o seu, é o nosso banco. E é live para o mundo inteiro. Você pode registrar o seu evento com o máximo de qualidade que você quer, através da live, transmissoeselive@gmail.com. Aquela palestra empresarial, você pode colocar a festa de fim de ano na sua casa, o aniversário do seu filho, a formatura da sua filha, o casamento do seu filho, o que você quiser. É live, transmissoeselive@gmail.com. O telefone é 31, o código do nosso estado, 31 99357-6880, 99357-6880, é live, é fácil. Agora sim, vamos lá. Telespectador com o nosso WhatsApp na tela, vamos lá. Tá agarrado? Meu nome é Reginaldo, Bairro Tupi. Então, Afonso, aqui que você falou é verdade mesmo. Tava vendo o Bem Amigos ontem e o Arnaldo César Coelho falou que a única chance que o Cruzeiro tem é antecipar o julgamento do Dedé, né? Pra ver se o Dedé joga. E é a única chance que o Cruzeiro tem. E amanhã contra o Palmeiras, jogo difícil, né? Ganhou lá de 1-0, mas o Palmeiras, na minha opinião, é o time mais bem montado do Brasileirão. Traz pra cá. Ele concordou comigo aqui, mas já foi. Já foi. Isso aí já foi. Vocês pegaram a opinião que já foi. Mas a gente vai colocar em ordem aí e a gente vem com mais WhatsApp para você já já. Eu aproveito para falar do Poço São Pedro, na Niquelina 918, em Santa Efigênia. Poço São Pedro tem a melhor gasolina do estado de Minas Gerais. Tanto a comum como o etanol. A aditivada, então, olha, essa é boa com força. E tem o melhor preço na bomba. Todo tipo de petróleo você encontra no Poço São Pedro. E mais, tem a água mineral Ingá e Igarapé, para você levar o garrafão de 20 litros para sua casa, para o seu apartamento, para sua fazenda, para onde você quiser. Água mineral em Igarapé. E o posto fica aberto 24 horas por dia. Segurança total, porque tem um posto policial lá dentro aberto 24 horas por dia. Um abraço para o meu amigo Danilo, lá em Pinhuí, onde está o posto Funil. O posto Funil, em Pinhuí, também tem todas as qualidades, todos os produtos que tem o Poço São Pedro, que é do mesmo grupo. Além de tudo, tem o queijo Canastra, do meu amigo Danilo, produção própria, mas limitadíssima. Poço São Pedro e Posto Funil, tá legal aí? Tá legal? Então vamos, dispara. Vamos lá. Boa noite, Afonso, Eduardo, Mário Brito e Dr. Rodrigo. Aqui é o Beto, filho do Afonso. Estamos aqui no Matusalém, no Chef Matusalém, prestigiando o programa. E a gente gostaria de mandar um abraço para todos, eu e a Natália. A gente estava ouvindo vocês falando do sorteio e eu concordo que foi manipulado, mas isso aí é uma coisa que já vem acontecendo de muito tempo, né? Então não tem como. Um abraço para todo mundo aí. Tchau, tchau. Betão. Olha aqui, ó. É o Betão. Betão, velho. Breve. Boa noite, tchau. Breve, vocês vão ver mais um Alberto Cheiro dos Santos aí. Breve, vocês vão ver. Beto, um abraço a você. Tá lá no chefe. O Beto aproximando, então? Tá vindo? Tá lá no chefe Matusalém, na Marquês de Valença 99. Lá tem um risoto. Frutos do mar, camarão. Sensacional. Massas do jeito que você quiser. Do jeito que você quiser. Frutos do mar. Nem precisa comentar. Vai lá, na Marquês de Valença 99, o chefe está à sua espera. Um abraço, Beto. Muito bem, doutor Rodrigo,
A gente falou muito aqui de Cruzeiro e Corinthians. Eu continuo com o meu pensamento, eu acho que o Corinthians não aguenta o Cruzeiro. Não, mas eu não acho também que a possibilidade maior aqui, é essa. Aqui, até lá no Itaquerão, acho que o Cruzeiro vai arrebentar com eles lá, para a felicidade geral. O Afonso, você quer que eu fale a verdade? Esse time que o Cruzeiro está jogando para levar para o Palmeiras, se o Palmeiras der bobeira, esse time que o Cruzeiro está levando lá, vai lá que ganha no Palmeiras. Eu falei na jornada esportiva. Vai lá que ganha. Olha, Filipão, eu falei na hora que o Filipão falou na descida do túnel, vocês vão lá e depois o Filipão vem. E fala, ó, tomara que, ó, morre tudo aqui. Isso. Morre tudo aqui. Isso mesmo. Morre tudo aqui. Morre tudo aqui, não tem nada lá, morre tudo aqui. Então eu falei isso. O time não ganhou do Santos? Hã? Ganhou. O time não ganhou do Santos, o time misto? Não ganhou do Santos aqui? Eu falo o Cascudão. Reserva mesmo. Sim, é. Não, tinha dois ou três jogadores titulados, só o Fábio, né? O Palmeiras vai morder, não. Vai com o time titular. É um jogo atípico esse, né? Com a diferença de um ponto do São Paulo. A torcida do Cruzeiro vai fazer do Palmeiras, vai fazer uma pressão ali no Allianz Parque, não é nada. Enorme. Isso é tão engasgado, no Pacaembu. Ah, esse jogo é lá no Pacaembu. É 11 horas da manhã. Isso é tão engasgado, né? O time foi eliminado, não tem nem 4 dias. Você vem com a faca no pescoço. Você ainda tem. O problema da briga no fim do jogo já passou. Nós temos 4 dias depois. Mas se você é um jogador que foi eliminado e derrotado, seu brilho está lá embaixo. Você quer mostrar o contrário. Você fica meio. Eles vão entrar. O apetite é outro. O apetite é outro, completamente diferente. E vai enfrentar jogadores completamente diferentes, que não tiveram dado. Então, para te falar que se o Cruzeiro misto ou reserva, como todo mundo. O Cascudão. O Cascudão, se ganhar esse jogo, é claro que eu não estou querendo isso nem desejando isso, muito pelo contrário. Mas para ter uma pancadaria depois também não custa, não. Não, eu acho até que lá. Aqui, mas até que eu acho que lá eles vão segurar. Lá eles vão segurar. Para jogar com o Palmeiras lá, todo cuidado é porco. É verdade. Essa foi boa. Que coisa. Dá sequência aí. Essa foi brava, viu? Dá sequência aí. Olha, eu. Como eu digo que eu tenho sempre parceiros aqui, e a discussão ficou acalorada e invadiu o espaço do break, hoje nós não teremos break. Eu quero agradecer o pessoal do Break, agradecer essa turma toda que está sempre com a gente. Pax de Minas, um grande abraço. O Dr. Roberto Pai, Dr. Roberto Filho, Marieta, que eu já falei aqui, na Era Digital, um grande abraço. Eu vou puxar, é o Banco Inter daqui a pouquinho. Marieta, um grande abraço, pessoal. Marieta, Sanduíche Leves, aí 3 HDTV. Um grande abraço ao meu amigo Jonas. Muito obrigado pela sua companhia, Jonas. Um grande abraço para você. A gente vai direto e reto aqui, tá? E conversando mais um pouquinho a respeito de Campeonato Brasileiro, né? Porque depois a gente vai virar o disco a partir de segunda-feira todo para Libertadores. Que é na quinta-feira. E esse Atlético? O Atlético do Thiago Largue, que vai enfrentar o Sport numa pindaíba danada. Pois, não é essa que é a pergunta. Eu acho... É aí que eu pedi? Não, eu vou responder para você. Também acho que não. Sem nenhum exagero. Nós estamos aqui há uns 4 meses. Aí você vem, o Atlético vai jogar com fulano, Independência seja fora ou aqui em Belo Horizonte. E esse Atlético? Você a gente fica sempre na dúvida. Você não sabe. Sempre na dúvida. Você não sabe se vai ser um Atlético que vai funcionar. Não, mas está escalado. Sim, não. Você não sabe o que eles vão produzir. É, exato. Como vai ser a performance da equipe. Como que o Casares vai acordar. Não é nem quem vai jogar. Se é um jogo que vai funcionar, se é um jogo que o Casares vai apagar, vai ficar um lusco-fusco. Se é um jogo, a gente vem acompanhando, e você como crítico ferrenho que está sendo ao Ricardo Oliveira, não é? E muita gente criticando o Afonso, achando que o Ricardo Oliveira não merece críticas tão fortes, que a bola não está chegando, no último jogo chegou e ele não fez nada. Por sinal, ele fez duas atrapalhadas, foi o negócio... No último jogo, das poucas que chegaram, uma arrancada, não chutou para o gol, nem atrasou. Atrasou a bola para o adversário, Quando o Mário olha e cutuca, você já vem mais um, você quer ver? Eu dei a sugestão do seguinte, dá um descanso, por exemplo, esse jogo contra o Sport, está lá embaixo, 19º lugar, 39 gol tomado, pega o Léo, põe de centroavante. O problema não é o Sport, não é o Atlético. Põe o Léo lá de centroavante, põe o outro nas áreas, pra ver o que vai acontecer. Agora, Mário, até mais apresentar com presença de área, tá metendo gol, tá fazendo gol de cabeça. Mário, para. Não, Afonso. A torcida do Atlético sabe que enfrentar o Sport na Ilha do Retiro, geralmente, é
chance de sofrimento com 90%. É complicado. Quase sempre, mesmo quando as vitórias aparecem, é um jogo super chato. Mas Atlético com chance aqui, né? Mas aqui é diferente. Mas o time do Sport, Marcos, é um time que está com a corda no pescoço. Doutor, o torcedor leva o Atlético com essa pressão, Afonso, de jogar um futebol. Você imagina, Rodrigo? Quantas vezes o Atlético enfrentou equipes tecnicamente inferiores, com essa pressão, e uma pressão que precisa existir. O elenco do Atlético pode jogar mais bola do que está jogando. A pressão tem que existir. E você vê pela colocação. Você imagina se o Atlético não tivesse perdido aqueles pontos bestas que a gente fala aí. Olha a posição. O Atlético estaria em terceiro ou quarto lugar. Exatamente. Então, olha a classificação do Atlético. Mesmo não é ruim. Porque, se você voltar ao início do ano, a declaração dada pelo presidente do Atlético, Afonso, vamos só relembrá-la. Esse, o Afonso já tem que contratar tal 15, o Afonso falou 15. Ninguém. Ou seja, o torcedor atleticano já sabia que seria um ano difícil. Contratações não chegariam. E um ano, digamos, aquele ano que a gente disse que é para sanear as finanças. Nem e, técnico. Pois é. Chegou no período pré-copa vice-líder do Campeonato Brasileiro. Aí houve quase desmanche do time. Está aí em sexto. E vai ser muito ruim para o futebol mineiro, para o torcedor atleticano, se o Atlético, depois de tantos anos com presença cativa na Libertadores, mais um ano consecutivamente fora da principal competição. E a coisa fica mais complicada quando a gente vê o que está acontecendo com o negócio de renovação de contrato. Hoje eu vi um levantamento feito por um colega nosso, ouvi um levantamento do Denilson. Eu ouvi. O Denilson começou em 2013. Começou em 2013. Fez 70 jogos. Em 70 jogos ele fez 15 gols. Esse cara vai ficar até 2022. Até depois da Copa. Não, vamos imaginar aqui. Não existia... Ricardo Oliveira vai até 2020, né? Não existia peça de reposição para o Ricardo Oliveira. E ir atrás... Não existe. E no mercado... Não existe, é isso não aí, Márcio. É, só com... Perfeito, é. Não existe. Então você tem um jogador jovem, não é? Com, quem sabe, o Atlético, o Cruzeiro, mas o Atlético muito, o Eduardo vai concordar comigo, é um grande recuperador de jogadores. Não jogou nada ali, não jogou nada aqui, aqui jogou, pronto. Isso aconteceu nos últimos anos. Então pega um cara muito novo, com potencial, a gente até concorda e entende a contratação. Agora, uma contratação de 5 anos, Dadinho, não é? Denilson. Estou esperando do Adilson. Para fazer Confirmou? Já confirmou o do Adilson? Não, ainda não. Agora, o jogador. Que a briga está entre 3 e 2 anos. O jogador que veio do Fortaleza, Dinho, eu estou esperando, porque eu não quero ser injusto, não quero atacar ou fazer críticas antecipadamente ao jogador. Mas a imagem que eu tenho quando eu vejo, ou ao vivo pela TV, é que o jogador tem um biotipo, ele está acima do peso. Pode ser o biotipo dele, né, Mário? Você que é educador físico, você pode me ajudar. No último jogo que teve lá no Independência, eu cheguei perto para poder ver. Porque ele é socadinho, ele é menor do que o Luan. Ele é baixinho mesmo, toco de açougue. A gente vê, ué. Baixinho, pequenininho. Entendeu? E estava muito bem lá no Fortaleza, né? Lá mas no uma, mas aí jogar no Fortaleza, uma coisa é jogar Série B. Na Série B. Aí... Outra coisa é jogar num ataque de um time com o tamanho do Atlético. O Denilson também do Vitória. É isso aí. É porque quando ele jogava no Fortaleza, a mãe dele ficava assim batendo na cabeça e dizendo: quando você crescer, você vai jogar no Galo. Esperando isso? Porque era também uma aposta dessa diretoria, uma aposta do diretor de futebol. Então, eu vou esperar até o fim do ano para poder traçar uma leitura mesmo correta da contratação. A minha preocupação é com o Thiago Largue, coitado. Ele vai ver esse elenco todo repetir o ano que vem. Ô, Afonso, ele não tem culpa nenhuma. Aqui, todo mundo com contrato de 5 anos, contrato de 4 anos, onde é que está a renovação? Só se mandar os caras embora. Onde que eu vou mexer? Vai pagar, vai quebrar contrato? Vai pagar multa? Empréstimo? Não tem jeito. Aí você vai para as redes antissociais, que o pessoal é gozado. Não aproveita mesmo. Se o Thiago Largue está nessa aí, está mal e fica fazendo aniversário. Mas assim... Eu falei uma coisa que há uns 60 dias atrás, vocês vão se lembrar, e que o Galo, que foi massacrado, digo o diretor de futebol,
foi massacrado no início do ano. A crítica, antes mesmo dele assumir, depois, né, ele deu uma levantada. E depois, a maioria dos jogadores que ele contratou funcionaram. Tá aí. Funcionaram. Vou dar mais um exemplo. O Maidana, o Atlético tem que comprar o jogo. Deu uma vacilada, mais uma só, não tem problema. Mas é um ótimo zagueiro, jovem e com um potencial muito grande. Eu vejo isso. Eu vejo. É, mas eu acho que o Atlético vai ficar ali, quarto, terceiro, quinto. Ele vai ficar por aí. É o objetivo hoje. Deixa eu pedir a Júnior para colocar na tela para mim o banco que tem. Nós temos mais 10 minutos, não temos? Não. A gente tem mais 6 minutos. Para colocar na tela para a gente aí, por favor, o banco 100% digital com 1 milhão de contas abertas. 1 milhão de contas abertas, taxa zero, sem pagar nada. Todas as operações, 365 dias por ano, todos os dias, o dia inteiro, em qualquer parte do planeta. Em qualquer parte do planeta. Põe para nós aí, por favor, Júnior. Voar é possível. Encontrar as respostas é possível. Estar presente é possível. Um banco diferente é possível. Banco Inter. Impossível é não evoluir. Fala aí. Vamos lá. É um paciente meu aqui com dor de dente me pedindo opinião no meio do programa. Falei, tá com dor de dente? Daqui a 6 minutos eu te respondo. Ele tá com dor de dente? Tá lá. Mas coitado dele, doutor. Pois é, mas daqui a 6 minutinhos. Manda ele pro consultório. Pois é. E conta com ele lá, velho. Pois é, velho. Tá doido. 8 horas da noite. Já eu te respondo. Não, gente. Posso aproveitar a oportunidade que deu essa brecha risível? Pessoal de Itabira, sábado que vem, dia 6, eu vou estar com o Tino Gomes aí no Teatro Carlos Drummond de Andrade, às 20 horas, com o nosso show Bestagem com Nós Mesmo. Eu, Tino Gomes, contando as histórias, as músicas, os causos, tá? E você pode comprar o ingresso durante a semana? Dá licença, viu, Afonso? Não, custa 10% você. Lá na Cacau Show. 10% da bilheteria. Vai lá na Cacau Show, aí, da bilheteria. Baronesa Produções, beleza? Calma aí. 10% da bilheteria. Passa no guichê. Você quer 10% da bilheteria. Passa no guichê lá. Que é isso? Tá brincando comigo? Pode deixar falar, beleza? América e Corinthians, doutor. Pois é. E aí, você levantou uma bola aí que eu fiquei curioso mesmo do porquê do Corinthians não chegar aqui com o time titular. Por quê? Sendo que a distância é grande da partida contra o Cruzeiro. E o Corinthians está mal no brasileiro? Pois é. Mal por ser o Corinthians, né? Sim. Mas eu não entendi isso. Mas aí vem muitos torcedores do Corinthians comentando. Copa do Brasil? Se o Atlético hoje, tão criticado, nós criticando tanto o elenco do Atlético, porque o Atlético não tem peça de reposição, o Corinthians é muito pior. Também não tem. O Corinthians é a conta do chá. E olhe lá. Com alguns jovens jogadores no banco, que são promessas, e que inclusive têm entrado, estão fazendo seus gols, mas é o Jadson, que é bom jogador, não passa disso. É aquele paraguaio na frente, que é um corre-burro, dá trabalho, mas não é um excepcional jogador, mas é um jogador muito aguerrido. Tem aquele Roger, que era do Botafogo, que estava no Inter, que é um centroavante muito bom, eu gosto muito dele. É um cara que tem faro de gol, tem que ter cuidado. E tem o quê? Um meio de campo que pega muito, mas sem o Jadson, que é a cabeça pensante, não... É zero, não funciona. É por isso que eu vejo as chances do América. Principalmente contra um time que não vai ter as suas principais peças. E o América numa crescida boa. O Adilson vai improvisar na lateral direita, porque o Carlinhos está suspenso. América vai ganhar esse jogo 2-0. O Magrão vai entrar na lateral direita. Tem duas, quem diria, todos nós aqui torcendo para a permanência do América para a Série A 2019, e em duas rodadas consecutivas vai ter, vamos supor que um resultado positivo venha, que é o que todo mundo está acreditando, empatou com o líder do brasileiro e vai ganhar do Corinthians aqui dentro. Quer dizer, é o caminho que todo mundo queria e esperava para que o América... Não, se o América ganha esse jogo aqui, eu acho que o América, nossa senhora... A chance começa a ser com o Corinthians. A realidade é muito grande e tem que ser assim. Eu estou achando que o Corinthians não vem para cá com o time titular para não mostrar ele para o Cruzeiro. Para não mostrar para o Cruzeiro, gente. Mas o Cruzeiro vai lá para São Paulo. Eu acho que é a conta do Chá, Afonso. Acho que tem muitos jogadores. Ele deve estar tentando recuperar. Tem muitos jogadores, porque acho que disputou Copa do Brasil também. Entendeu? Eu estava jogando a Libertadores até o dia. Mas a briga é direta com a... Muitos jogadores que estão com problemas musculares. Agora, só voltando, só um negócio rapidinho aqui, que você está falando.
eles estão anunciando. Você está falando da América, é só para um ampassã aqui. O Arrascaeta domingo. Se ele estava com problema, para que colocar Arrascaeta? É o que eu te falo, esse caso aí do Corinthians. Palmeiras? É, acabou. Ele vai. Completamente ele vai. Desnecessário. Não, desnecessário. Não. E ele vai. Estão pensando no Fred no banco, né? Pensando não, porque acabou. Não, o Fred está catimbado. Mas tá, é verdade, o Mano está conversando com ele. Tira o dedinho daí, olha lá. O Mano está conversando com ele para ver a possibilidade de aproveitá-lo ou não. O Fred. Gente, obrigado, hein? Obrigado, acabou? Eduardo. Acabou. O América está ali com 31. 3 para baixo e 3 para cima. Você obrigado, Marco. Obrigado, doutor bem. Rodrigo. Semana que vem na telespectador, semana. Amigo, muito obrigado. Olha, eu empolguei no negócio do sorteio. Empolguei porque eu nunca vi tanta sacanagem como eu vi hoje. É, muita sacanagem. Enfim, não foi comigo. O que eu posso fazer? Quem sofreu a sacanagem não está reclamando. Eu vou reclamar? Parei. Foi hoje, só e pronto. Não reclamo mais. Um abraço para o Renato da Jaque Pneus, ali na Pedro II, 5038. Bom fim de semana para você. Meia-noite e meia a gente vai estar de volta. No sábado, amanhã, ao meio-dia, também. Lembrando que às 21 horas, aqui mesmo, na BH News, canal 14 da NET, no YouTube, BH News, clicando no ao vivo, você vai ter a presença do candidato ao Senado por Minas, Diniz Pinheiro. Vai conversar com os nossos companheiros do jornalismo da BH News, ok? Você não pode perder. 21 horas. Diniz Pinheiro aqui, ok? Grande abraço a todos. Um excelente fim de semana e que só dê mineiro no Campeonato Brasileiro. Tchau, gente. Obrigado. Não vai mudar. Só vem, essa revolução é nossa! Sempre com a Prevenir Assistencial Pax de Minas. A assistência mais completa nos momentos em que você mais precisar. Prevenir Assistencial. Amor por você.